Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson V10. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Dyson V10 está a fazer um barulho estranho e já não aspira como deveria. Este tipo de problema pode ser causado por uma obstrução ou um defeito no motor. Se não resolveres rapidamente, a situação pode piorar e levar a danos mais sérios no aparelho. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas. Um chave de fendas Phillips, um chave de fendas plana, uma pinça e, opcionalmente, uma lanterna para iluminar o interior do equipamento. Começa por desligar o Dyson V10 e retirar a bateria. Para abrir o corpo, utiliza a chave de fendas Phillips para remover os parafusos que prendem a parte traseira. Tem cuidado para não perder os parafusos, pois são pequenos e podem ser facilmente perdidos. Quando tiveres a parte de trás solta, levanta-a suavemente. Agora, verifica o motor e a unidade de aspiração. O problema pode estar na unidade de aspiração, que pode estar obstruída por sujeira ou cabelos. Para localizar a obstrução, inspeciona as entradas de ar e a escova rotativa. Se encontrares algo preso, utiliza a pinça para remover. Para extrair a unidade de aspiração, desencaixa os conectores e retira os parafusos que a fixam ao corpo. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Uma vez removida a unidade, substitui-a pela nova, certificando-te de que todos os conectores estão bem ligados. Aperta os parafusos com firmeza, mas sem exagerar na força para não danificar o plástico. Agora, volta a colocar a parte traseira do Dyson, certificando-te que todos os clipes estão bem encaixados. Recoloca a bateria e liga o aparelho para fazer um teste. Se tudo funcionar corretamente, já está. Para evitar que este problema volte a acontecer, é importante fazer uma manutenção regular, limpando os filtros e verificando a escova rotativa frequentemente. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.